Atlético e Caldense, nona rodada do Campeonato Mineiro. O time visitante tem a primeira chance do jogo aos 3 minutos. A bola bate na trave após chute de Coelho. E em seguida, na outra trave depois do arremate de Evandro. Aos 40 minutos, Renan Oliveira recebe bonito passe de Cáceres e faz um golaço. O Cáceres me colocou ele na cara ali. Tive a felicidade de sair cara a cara com o goleiro e conseguir fazer o gol. Na volta do segundo tempo, uma chuva de gols. Dois de Fabiano e o primeiro de Obina com a camisa do Galo no Mineirão. É a vitória de número 50 do Atlético sobre a Caldense. Na primeira chance, a bola desvia na zaga e por pouco Fabiano não marca. No lance seguinte, ele acerta um belo chute no ângulo do goleiro Marcão. O Atlético não demora e amplia o marcador. Renan Oliveira cruza e Obina só empurra. Renan Oliveira estava com o pé calibrado. Cruzamento certeiro na cabeça de Fabiano. 4 a 0. O goleiro Aranha faz uma defesaça neste lance. Completando 50 jogos com a camisa do Galo, Júnior acerta o travessão e o quinto gol não sai. Final, Atlético 4, Caldense 0.